Salve, salve galera, meu povo e minha pova! Estamos aqui na derrubada confirmada de Plantas vs Zumbis Garden Warfare 2, modo multiplayer online. Não conheço o mapa, vamos pra loucura, né? Oh, mata rápido, hein? Meio que a minha vida é muito curta. Ele tem de velocidade, ele tem de. Ele é fraco. Pô, com 3% tá de brincadeira, né? Ah, quero arregaçar vocês com gosto agora. Onde é que tá esses caras? Pra cá. Ô, louco. Oh, não, peguei. Olha. Ah, esses bichos já tá muito forte. Olha. Pô, arregaçamos eles.